folha qualquer, eu posso fazer um desenho e até mesmo traçar o meu futuro e fazer um traço da minha vida. Ser estudante é ser alguém que planeja o seu futuro e desempenha com dignidade esta função, pois através disso se tornará alguém do bem e transformará o mundo num lugar melhor para se viver. Então, com estas palavras, a equipe amarela tem a honra de convidar o Diogo Deuscher.